Sabe, rapaziada, tô vindo com mais vídeo do Legends Academy e esse vídeo eu vou mostrar pra vocês como estompa um Grange, como tira o Grange do jogo. O Grange é o ADC mais forte do momento, então nesse vídeo eu vou estar explicando pra vocês como segurar ele. Bom, pessoal, isso foi uma partida na live, tá? Eu falei pro pessoal que ia mostrar pra eles como counterava, como estompava o Grange. É muito importante que você pegue um personagem de sustain ou de resistência pra poder counterar o Grange, porque na boneca tem muito dano explosivo, então você precisa segurar essa explosão, garantir proxy, garantir que ele não farme. Então eu vou estar mostrando pra vocês nessa gameplay de uma live que eu fiz como counterar ele. Fica vendo como countera o Grange. Presta bastante atenção, presta muita atenção. Eu vou mostrar pra vocês agora, ao vivo, a cores, como estompa um Grange na lane, tá? Vou mostrar pra vocês como estompa um Grange na lane. Fica vendo, mano. Ó, como estompa Grange, hein, galera? Aprende aí pra vocês começarem a estompar os Grange que caem contra vocês aí no First Pick. Presta atenção no pai, mano. Fica vendo. Não confia? Então assiste que vocês vão começar a confiar como que dá stomp em Grange. Saca só. Saca só. Ó, primeiro item que você faz. Primeiro item que você faz é armadura de couro. Sacou? Ih, Lolita ferrou nós, hein? Sai, Lolita. Ah, se bem que ela vai fazer. Faz 3 mid. Três mid lá, ganha pressão lá. Olha como estompa a Grange. Presta atenção, presta atenção. Cadê ele? Ele começou aqui, ó. Começou não. Olha ele aqui, ó. Reseta, faz ele resetar. Morri. Dei meia barra lá. Ó, presta atenção, hein? Presta atenção na gameplay. Presta atenção, muita atenção nesse momento, ó. Ó. Sacou? Pai, o Inter na jogada, moleque. Ó, respeita a minha história, mano. Respeita a minha história. Ó, já deu um FB, né? Deu FB, não deu? Saca só. O Snowball que, né, vai meter nesse cara. Saca só o Snowball. Fica vendo. Level 1, menininho. Level 1. Ó, Snowball, guys. Ó, Snowball. Presta atenção. Vou ficar level 1 até a Fizão acabar. Olha o Snowball! Olha o Snow! Olha o Snowball! Olha o Snow! Não, não fiz nada não. Só armei a jogada inteira só. Só armei a jogada. Level 1 ainda, tadinho. Ih, já tiltou. Só vem, Lance, vem. Que aqui tem um Edge de gostoso na sua frente. Ó, Snowball. Falei que é da Snowball? Eu falei, falei que é da Snowball. É o famoso Snowball. O famoso Snowball. Acabou o jogo pro cara, mano. Já desistiu já, ó. Olha lá. Falei pra vocês que ia meter Snowball nele, mano. Ah, o Winter não manja nada de rotação, não manja nada de Mobile Legends. Manja nada de nada, batatinha. Não, aqui é o pai do Winter, mano. Aqui é o pai dos pais. Cadê? Acabou. Cadê? Desistiu, Grange? Não vai lá farmar? Só Wave? Level 1 ainda. Olha lá, vai farmar o quê? Hã? Vai farmar o quê aqui, rapaz? Vai farmar o quê aqui, rapaz? Vai embora! Vai! Tudo nossa, moleque. Tudo nossa. Sai daqui, vai! Vai, show! Toma aí, ó! Level 2 ainda, eu tô level 6, cara. O Grange tá troll não, mano. Ele não aguentou, mano. Ele tiltou.
O maluco desistiu. Level 4, o cara level 1, ele desistiu, velho. É muito stomp, velho. Eu falei pra vocês que ia dar stomp. É Grange, é isso aí, ó. Stomp é isso aí. Não pode deixar o cara fazer o que ele quer, não, mano. Você tem que acabar com o jogo do cara. Tirar o cara do jogo. Cadê o Grange? Cadê ele, moleque? Pegar esses bonecos roubados aí, fião, vai counterar todos. Só que às vezes eu quero jogar mid, né? Eu quero jogar de cruz, então... Cadê seu Blue que já tá pra nascer de novo? Cadê? Vem cá, me perto. Vem cá, faz ele. My head hurts. Não vai sair da base. Não vai sair daí não, rapá. Sai da base aí, meu irmão. Sai. Sai da base aí. O Show morrendo pra todos lá. Se o Show tivesse jogado desse jeito no anterior, teria ganho. Mas a batatinha não sabe jogar. Snobalas, moleque. Snobaleiro. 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 My head hurts. Olha lá, vem fazer massagem em mim. Ai, que massagem gostosa. Ai, que gostosa essa massagem, vai. Isso, ai, que delícia. Vou pular aqui, né? Vai me pegar, me puxar debaixo da torre. Vem cá, Lance, fazer massagem em mim, vem. Vem cá. Ai, que massagem gostosa que eu vou receber aqui. Isso mesmo, faz uma massagem nas minhas costas aqui. Faz, ó, faz. Faz a massagem aqui. Eita, pega, acabou. Falei pra vocês que ia dar stomp, não falei, rapaziada? Falei que ia dar stomp. Falei. Os meninos seguiram a call lá no, nos picks e bans, seguiram a call bonitinho, que nem a primeira PT, seguiu a call bonitinho, GG.